Ele ali não quer nem encarar nós já, ele tá em choque. Vamos pegar os itens que a gente puder, porque isso daí é importante pra nossa cidade. O dia mudou, olha o Meramon aqui, por falar em Meramon, né? Vamos ver o que ele quer. Quem é você? Sou o Meramon, minha tarefa é proteger esse portão em nome do nosso líder, Lord Talmon. Além deste portão está o território do Lord Talmon, não posso deixar alguém desconhecido passar, sem mais nem menos. Se desejar passar, tem que me derrotar primeiro. Vou acabar com esse Meramon, eu acho, né? Acha que consegue me derrotar? Vou acabar com essa confiança rapidinho. Vamos ver se nós estamos mais fortes que esse Meramon ou não. Teoricamente a gente tem um Blue Meramon. Não é possível, né? Não é possível que nós não vamos derrotar esse Meramon. Ah, tranquilo, mano. Já arrancamos meia vida dele e um hit. Foi hit meia vida. Tiranomon já deu mais um dano. Blue Meramon também. Mais um hit, acho que acaba essa treta aqui. Nice. Atropelamos tranquilo. Não sei nem dar ordem pros nossos Digimon, cara. Foi tranquilo. Vamos ver. Entendo. Essa paixão, essa força que não perde... Para minha chama, você pode conhecer o Lorde Talmon. Muito bem, vou deixar você passar. Assim, além deste ponto, tem um guardião ainda mais forte. É melhor você não abaixar sua guarda. Eu também tô forte, cara. Eu me preparei pra chegar aqui. Já matei meu Digimon duas vezes, não é possível. Não é possível. Ih, qual é que é desse guardião aqui? Primeiro eu vou catar esse Digimelo que tá por aqui, né? Pra garantir. Tem um Cubemon ali e tem um... Qual que é isso? É o Magnamon? Não é. Eu esqueci o nome dele. E você? Omega Shoutmon. Lá, lá, lá. Não, não é isso. Não, ainda não está certo. Ei, colega, não interrompa o processo artístico, ok? Tá bom, então, né? Se ele tá dizendo. Cubemon. Essa Cubemon deve ser o próximo protetor Cubemon me dá gatilho. Porque a nossa Cubemon foi de base logo de cara. Você é o ser humano que quer encontrar o Lorde Talmon, certo? Você é bem especial, conseguiu derrotar o Meramon. Mesmo assim, aqueles que só dependem de força bruta não podem encontrar nosso Lorde. Não é necessária inteligência acompanhando... Quer dizer, não. É necessária inteligência acompanhando tanta força. Somente quem possui as duas coisas se qualifica. Primeiro vou medir a inteligência, te desafio em uma batalha de sabedoria. Ué? Se multiplicou. Em choque, esta técnica de clone é o meu orgulho e minha alegria. Com estes dois clones, vou te testar. Agora eu vou explicar as regras primeiro. Cada um dos três vai fazer uma pergunta. Dos três, somente um vai fazer uma pergunta cuja resposta é 9. Se você acertar qual problema tem a resposta 9 e descobrir qual é o verdadeiro, eu, o clone, desaparece e você vai me enfrentar sozinho. Mas se você se enganar e escolher uma pergunta falsa com uma resposta que não é 9 e escolher um clone no meu lugar, você vai ter que lutar comigo e com os clones todos, os três. Agora mostre do que você acaba. Mano, 3 Cubemon não vai ser muito interessante de enfrentar não, tá? Não é por nada não. Vamos ver. Qual vai ser a pergunta desse aqui? Então vamos, eis uma questão. 1, 2, X, aqui vou eu. 2 é suficiente, X já é demais. X strikes é igual a uma eliminação. Qual é o resultado se você somar todos os X? Espera. 1, 2, X. 2 é suficiente. X já é demais. X strikes é igual a uma eliminação. Qual é o resultado? Tá. Se X é 9, então o verdadeiro... Então é o verdadeiro eu, se não for, é um clone. Qual é a sua resposta? A resposta não é 9, não é 9, você é um clone, óbvio, né? Nesse caso, peça mais uma pergunta aos outros. A resposta não é 9 ali, não é possível. O jogo me fazendo ter aula de matemática a essa altura do campeonato, pelo amor de Deus. Vamos ver qual que é esse terceiro aqui. Eis uma questão. Junho é o sexto mês, julho é o sétimo mês, agosto é o oitavo. E novembro é o X do mês. X é bom, né? Se X é 9, então o verdadeiro sou eu. Qual é a sua resposta? Resposta não é 9. Você é um clone. Nesse caso, peço mais uma pergunta.
né? Porque novembro não é o mês 9, né, gente? Pelo amor de Deus. Vamos ver essa Cubemon aqui. Pam, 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 pam. Então vamos, eis uma questão. Os seguintes números seguem uma regra especial. Qual é o X? 2, 3, 5, 7... 2... 3... 5... 7... 9... Ué... Eu acho que é esse aqui. Será que eu sou uma anta? Incorreto! Não, eu sou burro, cara! X é 11, como eu sou uma anta? Caí na pegadinha, era o primeiro mesmo. Droga! Lascou, clã. Vão ter que brigar na força. Já viram que matemática não é meu forte, droga? Desgraça! Pô, essa Cubemon aqui se lascou toda, tá? Ela se lascou toda. Tá. Vamos usar esse golpezinho aqui do Meramon. A verdadeira é aquela ali que tá tancando tudo, né? Essa aqui é a parada. Chama fria. Maluco, esse daí apanhou muito. Vamos ver se... Aquela ali foi de base. Vamos ver se isso daqui também vai. Quebra ele, Tiranomo. Papo de fogo. Salve, Revanzito. Tranquilo, meu brother. Aí, tancamos as três. Tomamos bastante dano, mas tancamos as três. Salve, salve, meu brother. Você tá bem? Eu não acredito que perdi. Ainda assim, decisões adequadas durante o calor da batalha, dependendo da inteligência. Bom, eu errei a conta de matemática porque eu sou uma mula. Eu reconheço a inteligência e sua força. Que inteligência, cara. Você é alguém digno de conhecer o Lorde de Talmon. Mesmo assim, perder com tanta facilidade, não posso mostrar minha cara para o nosso Lorde. Beleza? Aí sim, meu brother. Seja bem-vindo. Vamos ver o que esse Numemon gigante é capaz. Ó, repara que os bichos level mais baixo já não correm pra cima da gente, você viu? Como a gente tá mais forte, eles pararam de correr pra cima da gente. Tá pega, tá tankando, tá? Esse Numemon tá tankando, tá? Nossa, ele arrancou meia vida do Meramon, mano. Ele arrancou meia vida do Meramon. Que isso? Esse é um boss, com certeza, mano. Recuperação média. Tá bem que eu joguei a de recuperação nele, hein? Aí sim. Vamos, Blumeramon. Dá bastante dano nesse Numemon aí, velho. Deu muito dano, cara. Nice. Acho que vai dar bom. Nice. Conseguimos vencer. Super disco duplo. Não sei nem pra que serve esse super disco duplo, mas a gente venceu, que é o importante. Nice, nice. Mandaram muito, filho. Vencemos um... Não sei se era um boss, mas parecia, né? Ah!